Rapaziada, espero do YouTube, sempre procurando algo para aprender, para acrescentar na vida, e isso é bom. Ó, tem um monte, tudo quanto é vídeo, já explicam sobre tirar o bico. Não é tirar o bico, não é tirar a mecânica daqui por aqui. Tirar o bico é aqui, onde prende as brocas SDU, USD. Certo? É um monte de vídeo, não só meu, como de outras pessoas também. Como desmontar aqui o fundo aqui, onde está a tampa do carvão e o comutador, tanto da Bosch como da Makita. Tem um monte, não só meu, como dos outros também. Mas aí, o que mais interessante de máquina é o que? Por que está com esse defeito? Aonde está esse defeito? Como resolver esse defeito? Então, daqui para frente vamos mais saber o que está acontecendo com a máquina. Que, como eu expliquei, já tem 300 vídeos, não só meu como dos outros, explicamos como tirar isso aqui, como desmontar o fundo, não só desse como do monte. Onde está o defeito deste aqui, ó? Entendeu? Ó. É isso? O que está acontecendo? Não sei, vamos saber. Não sei, não tem como deduzir. Não é isso? Botão também, eu tenho vídeo já exclusivo sobre tirar botão de Bosch, de Makita, dos marteletes, tá certo? Então vamos lá, o que está acontecendo aí dentro, né? Bom, como vocês estão vendo, como eu já disse, que sobre isso aqui quase todo mundo já sabe, né? Sobre isso aqui, estão cansados de saber? Tem que tirar a molinha, desencostar os carvão para o induzido sair. Tem uma coisa que todo mundo já sabe mesmo. Mas aquele barulho todo aí, o que está acontecendo? Olha lá, para vocês verem como está inteirinho, está intacto, bonito. Está funcionando, porque a gente sabe que está funcionando. E aquele barulho lá dentro? É isso aí. Agora está na hora de... Aqui também. Mas é bom tirar, né? Porque depois tem que limpar, de qualquer jeito tem que limpar, né? E nunca esqueça isso aqui que fica no fundo antes de entrar isso aqui. Porque esse aqui é importante, tá? Parece que não, mas é. Isso aqui tem que limpar depois, né? Mas esse não é a questão desse agora. Agora a questão é outra. Ah, legal. E aí, você não ficar fazendo força com o alicate, ó, que ele pega pressão, que aí você pode socar o cotovelo ali na morsa e você vai gritar ali até amanhã. Aí você faz o que? Por aqui você joga ele que ele vai, tá? Ó. Ó, tá preso mesmo, ó. E tá mais preso ainda porque tem coisas quebradas lá. Tem coisas que não tá legal. Então ele prende mesmo. Ó. Mas ele não nasceu aqui, tá certo? Agora vem a merda, olha. Ixi, mano do céu. Aí, gente. Quebrado lá dentro. E quebrado esse aqui, ó. Tá vendo? Agora começa a sujeira que ninguém gosta. Agora começa o que ninguém gosta. Deixa eu tirar a peça que tá quebrada lá dentro. O rolamento tá bom? É, quebrou a peça que tá aqui. E essa peça que eu acabei de mostrar. Beleza? Tira elas aqui, a gente já vai ver já. Aí, meus amigos. Achamos os problemas, tá? Tive que tirar de lá. Com carinho para não perder o resto que vai ser usado, essas molinhas aqui, ó. O prendedor daqui, esse prendedor também é usado, mas só tem um, o outro tá lá dentro. Ó, esse quebrou aqui, ó. Olha lá. Por que eu sei que quebrou, né?
Aqui, ó, novo. Como que é o novo? Quebrou uma parte daqui que está aqui, ó. Ela travou aqui, ó. A outra parte que quebrou dele, ó. Olha lá. Aqui, ó. E esse outro aqui, que é este aqui, tá? E não confunda este aqui 2470 com 20.22 da HR 2022, ó. É diferente, tá bom? É isso, o defeito é esse, trocar esse e trocar esse e trocar esse. Mas aí o que tem que ser feito, né? Lavar tudo, limpar e substituir. Agora não é difícil. Que esse aqui vai no lugar dessa que tava lá e esse aqui vai o que alavanca aqui o pistão. Tá certo? E agora vem a hora daquela limpeza, não tem jeito. Mas a gente já sabe o que tinha acontecido e o que foi. E lavar direitinho para dar uma geral, para ver mesmo se não tem mais nada. Provavelmente não, porque o problema maior aqui era esse. Mas não sei, tem que ver. Eu fiz uma enquete em outros vídeos aí sobre quantas ferramentas entram em oficina e foi legal, viu? É muito legal saber. Tem oficina que entra mais uma coisa, tem oficina que entra mais outra e eu vou mostrar esse vídeo aí logo para nós ver lá tudo que mandaram. E tem coisas bacanas lá para ver, o pessoal falando. E agora eu vou fazer outra enquete para vocês, cara. Responda, gente, não custa nada. O que é mais fácil? Descobrir o defeito ou resolver o defeito? Digam aí, descobrir o defeito ou resolver o defeito? Qual que é mais fácil, qual que é mais difícil? Deixa aquele like para nós, beleza? Daqui para frente vamos só ver os problemas. O resto vem depois.